Um carro de luxo, avaliado em mais de R$1 milhão, ficou destruído em um acidente. O motorista em alta velocidade perdeu o controle do veículo e fez um strike, atingindo outros 4 carros estacionados em uma avenida. Deixa eu chamar o Índio Maringá para trazer ao vivo os detalhes desse caso. Que prejuízo milionário, hein, meu amigo? Bom dia. Muito bom dia a você, Darlison. Bom dia, Brasil. Um prejuízo milionário, né? O Porsche é um sonho para todo brasileiro, mas neste caso se transformou em pesadelo para o milionário maringaense que vinha com o veículo, Darlison, por esta avenida que o tiozinho está mostrando. Bem ali, onde está a nossa viatura, ele perdeu o controle e bateu em outros 4 veículos. O que levou a pior de tudo dos 4 veículos, o March. Ficou aqui, ó, prensado contra este poste. Aqui ainda no local, as marcas dos destroços do veículo de passeio, não tão caro quanto o Porsche, né? Olha o que sobrou aqui do March, outros, a peça aqui, mais peça para brisa, a mola, tudo isso, o que sobrou dos veículos destruídos pela Porsche. A Porsche abriu o airbag, mas ficou intacta. O motorista e o amigo dele foram socorridos por terceiros, não pôde fazer o teste do bafômetro. Passaram-se 20 minutos, apareceu aqui no local o advogado do dono da Porsche. O advogado falou: gente, o carro de vocês quem é? Ah, é esse, esse, esse? Pode ficar tranquilo. Seguradora vai vir, vai recolher e vamos dar carros novos para vocês. Quem tem dinheiro é outra história. Se o motorista da Porsche estava embriagado ou não, jamais saberemos. Foi socorrido, está todo mundo bem, não tivemos vítima fatal, graças a Deus, não havia ninguém nos 4 veículos estacionados. E o dono da Porsche matou no peito e vai pagar todo mundo. O pai do dono da Porsche é dono de um hospital de rico aqui em Maringá. Aí, meu irmão, prejuízo é milionário, mas logo, logo, outra Porsche nova andando pelas ruas de Maringá. Tomara que diminua a velocidade, pelo menos, né, Darlison?